Deu. Let's go. Eu acho que não fica fazendo. Ainda código pra nós. Sim, calma, acabou de abrir. Acho que no single player fica. Pode. Sei lá. Pegar outro passarinho desse Nightwing. Isso. Porra, esses bichos comem pra caralho, hein? Mas tá brilhando aqui. Essa porra brilhando aí. O quê? Aonde? O gato, tá bom. Tá brilhando só pra ti. Tem nada brilhando. Nossa. Como se tivesse um shine, mas ele... Tá faltando câmera? Que a raposinha não tá dormindo? É minha. Ah tá, tem aí. Sabe indo trabalhar. É que o gato tá bugado, né? Missões atuais: construir panela, construir plantação de trigo, construir moenda. O que é moenda? Bagulho de trigo. Ah, não fiz. Eu fiz sim. Ah, esse negócio aqui atrás. Ah, faltou o bagulho de trigo, verdade. Mas aqui tá meio moenda. Foda, aqui tá meio espremido. Triturador. Vou tirar essas... Ah, liberou umas coisas novas aqui. Gaiola para apreciação. Deixa eu ver se dá pra botar aqui. Ah, falta pedra. Ah, é. Vou lá pegando. Nossa, tem 170. Nararara. Não falta mais. Deixa eu ver se eu consigo botar aqui. É, aqui vai ficar meio. Vai quebrar essas. Vou até lugar essas piscinas aí. Esse aqui tá muito num cantinho, vamos fazer. Aqui na frente. Tira ali. Ah, tu quer tirar o quê? Vou botar a plantação de trigo ali. Aqui? É. A plantação deixei. São outras coisas ali. Quebra a piscina. Eu tô cheio. Não consigo mexer.
É maior. Não tem piscina pra fazer, tem que prender. Águas termais. Tem? Mas tem trigo? Deve ter. Deve Nossa, ter. Eu tenho 48 pontos pra aprender coisa. Armadura nova vocês já fizeram? Essa Pelt Armor? Ah, acho que sim. Eu tenho a de pele. Eu não tenho ainda. Vou aqui que eu tava pra mim. Pegar a pedra que eu deixei no chão. A de trigo é maior. Ah, eu tenho como cancelar um craft aqui? Tem. Tem que pegar as coisas e apertar algum botão. Excelente. Caiu tudo no chão. Fazer meu escudinho, que eu não tenho ainda. Paus no grupo. Vou pegar pedra. Fazendo aqui flecha de fogo, eu não posso botar pra craftar de novo. Cara, a quantidade de madeira que tem aqui. Isso. Inclusive eu deixei no baú as flechas de fogo que eu peguei, né? Coração, as madeiras. Esse bastão vai. Fazer. Ah, lembrei. Vou lá pegar uma água. Boa. Lavar as mãos. E já volto. Meu Deus do céu. Tchau.
Lança foguetes de pingulinho. Não, não. Ah, oh, tá. Tem a submetralhadora de Leaf Monk ali. Vamos lá, só imagina. O que faremos? Qual será nosso objetivo da noite? Ou vocês precisam que eu pegue algum material ou posso ficar pegando pau por aí? Tô pegando pedra. Tava faltando. Tem que upar pra fazer essas coisas, não adianta. Ajudarei. Ah, eu tenho que fazer comida. Tem um monte de coisa aqui pra fazer comida. Puta, tem... Tem um monte de fruta assim, dentro da geladeirinha lá. Tem uma jantando aqui, peguei também. Esse javali é de alguém. E eu ri de mamute, gurizada. E o mamute? Ah, tem mais. A gente pode explorar também, tem mais boss. Eu vi uns ali que tem nível 23. Tem 23 lá em cima. É, tem dois 23. Talvez ele vá matar, não sei se vai dar pra pegar. Ah, velho, eu não quero matar o bicho. Tá aqui, ó. Tá aqui do ladinho, mamutão. Mas dá bom, a gente reveza uma pokebola pra cada um. Mas esse aqui não vai ser de alguém também, né? É de todo mundo, que é comunismo. É, eu deixei o outro boss na base ali. Tem um passaralho lá embaixo. Ah, eu quero. O meu é muito bosta. Tô vendo. Passou. Dá muito XP pra ficar pegando pau. Dá. Eu escorreguei muito. Porra! Vocês querem lá pegar o... esse 23? Podemos? Eu vou... tô pegando umas raposinhas aqui só. Ô, desgraça! Pega! Se eu pegar mais um, eu pego o level 17. Eu tô perto de pegar 10 raposinhas, falta uma só. Tem uma outra aqui do lado, será que ela fugiu? Não, tá ali. Tá puta comigo, inclusive. Aí, peguei 5. Gente, eu tô dentro da água, como é que eu tô pegando fogo? Ah, esse é melhor. Motivador. O meu eu não sei dizer se ele tá bom ou não. Mas eu dei quase. Eu tirei 20% da vida do boss com um ataque, então. Acho que ele tá forte. Não é nem por força, mas é porque ele dava padig, não sei o que, umas coisas ruins. Ah, pode crer. As skills. Dei, velho, dei crítico no, na flechada. Puta, que tristeza. Pingulinho. Os baús respawn também. Nossa. Eu vou dar uma bazuca pro pingulinho. Vai ser que nem um macaquinho, certeza. Uhum.
achei umas galinhas. Será que eu vou dar retkill? Aqui também. Não, saiu outro jogo de coisa, né? Ah, o Alan tava jogando na comando. Aham, eu vi. Outro jogo de quê? Sobrevivência. Estilo esse aqui, só que sem os pau. Sem pau. Sem pau. Sem pau, só World. Claro que é tipo Valheim. Eu olhei um pouquinho, não vi muito. Onde é que botaram o dinheiro? Baú. Ah, eu tinha deixado uns 60 aí no baú. Nossa, tinha 6, 7 mil aqui que eu guardei. Achei. O baú é muito difícil de fazer. Aí. Completei as galinhas. Ah, não. Só tem que ter metal. Caralho, matei o bicho nível 3, velho. Que absurdo. Com uma flechada. Do nada eu dou um crítico que quase mata o bicho. Acho que quando acerta na cabeça dá mais dano. É, faz sentido. Tem mecânica de headshot, eu acho. Eu vou dar uma picaretada, foda-se. O bastão tá dando hit kill também. O teu ovo tá pronto aqui, Michel. Teu ovo tá pronto. Vamos ver que pau que veio. Não é pra mim pegar os gatinhos, né? Tá complicado. Caralho, pra arrumar esse arco. Nossa, que rolê. Meu Deus. Voltar a usar o arco antigo. Quem é que veio aqui? É, tá aqui ainda. Tirou? Ah, tá. Sumiu. Tirei. Ah, veio uma tochinha. Que isso? Flambelli. Flambelli. Esse eu não conheço. Já nasceu trabalhando. Vou botar outro lá. Agora o eletrizado. Pai, esse mamutão aqui tá pedindo. Imagina a graça, a base inteira em cima dele. Que doideiro. Nossa, imagina. Esse aqui não é boss. Ah, esse é um mamute normal? É boss sim, tá um símbolozinho de boss. Esse aqui não. Esse aqui sim, não. Olha do lado da carinha dele ali, o chifrinho ali com. Não, mas é porque é perigoso. Não é. Não é boss? Não é. Não a é. Raposinha que eu peguei, ela veio com esse iconezinho do lado aqui. A boss. Não, esse aí não é boss. Esse aí é porque ele é muito nível muito alto pra gente, tá ligado? É. O boss aparece a vida em cima, na tela, na HUD. Ah, ele tá vindo pra cá. Sai. Lágrimas de magma. Isso. 7 minutos pro meu ovo. Ah, deixa eu fazer a panela. Tira essa fogueira. De merda, hein? Vamos quebrar o chão, né? Já upou dois nível, bicho. Só trabalhando. Tem mais gatinho.
Ah, é por isso que tá cheio de madeira ali, ó. O bicho tá quebrando a árvore e fica no chão as madeiras. Realmente, pegar uns pau da XP. Dá muito? Tô fazendo as questzinhas de pegar 10 aqui nos... Pode melhorar a caixa de paus. Eu peguei de novo, caralho. Acabado de um pau, peguei de novo. Fábrica de armas. Fábrica de armas. Não, o mamutão tá aqui. King of the Forest. Será que eu consigo matar esse Nightwing aqui? Se quiser, sim, mano. Não, eu queria pegar ele, na real, não queria matar. Se quiser, sim, mano. Se quiser, sim. Ó, mano. Tá ligado, mano? É, realmente. O headshot dá um danão. Ai! O que eu boto aqui? Sádico? Ah não, velho, 80% de chance. 80% é 80%, ué. Não é 100%. Caralho. Aí eu ablei, né? Brinco. Frase linda. Nossa, ele ainda agrou o mamute ainda. Tomara que o mamute não esteja puto comigo. Eu fiz uma estante e um guarda-roupa. Acho que é só pra... É um baú com skin diferente. Se quiser, sim. Cala a boca, rapaz. Cala a boca. Ai! Cama de pau. Vai, meu pau, mata esse bicho, senão eu vou morrer. Caralho, já fizeram o bagulho aqui. Por que botou as armaduras? Lá em cima, do lado das camas. Ah, eu fiz um guarda-roupa pra botar elas. Esse pau não é um baú aqui. Perdido. Tá invisível pra mim. Eu? Tá invisível pra mim. Ué? Ou não? Tá invisível. Subgladri. Ah, vou trocar esse arco aqui. Tu caiu na pegadinha do arco de fogo? Eu também caí. Não, o arco verde... Arco em comum ali, só dá pra arrumar ele com pés. Ah, nossa. Peça de civilização. Aí fodeu. Ui. Eu acho um beijo de ferro aqui.
esperar ficar de noite e pegar mais uns fantasmas. Fazer cheio de itens. Vou voltar pra casa. Caralho, o bicho dá pulo duplo. Que foda. Quarenta segundos pro meu ovo. Eu posso botar pra fazer ferro aqui. Só mandar fazer? É. Vou botar no máximo aqui. Fizer assim, mano. Meu Deus. Cara, eu peguei esse rubi. Novo... Eu também não sei o que que foi. Novo bordão. Feio. Flecha. Ai, cara. Esse bastão posso guardar. Comida posso guardar. Vamos dormir? Vou guardar. Carne. Carne eu vou botar na geladeira. Ovo também. Dormir que eu vou upar. Fizeram a geladeirinha? Deixa eu dar um R aqui. Tacar isso aqui. Só preciso esvaziar mais um item aqui. Essa armadura na real eu posso guardar também. Tô indo. Sorry. Nasceu meu pau, eu acho. Dorme antes. Ah, esse ovo aqui eu não queria ver. Tô dormindo. Mano, o Michel tá invisível. Tava invisível pra mim antes também. Mais cedo. Tá bem do Gendry, o jogo. Eu tenho que ter espaço na party ou eu posso... Não, ele vai pro baú. Ele vai pro baú? Não. Oh, meu Deus, de novo. Bom, bet. O mesmo que eu tinha pego lá. Dazi. Deixa eu ver se ele é melhor que o meu. Comeback. Nossa, nível 1. Medroso. Vendazada? Vendazada? Moambazada? Peguei um tombate aqui. Ele planta 2, minera 2 e carrega 2. Ah, verdade, né? Dá pra trocar ele por... Não, ele corta árvore. Ah, veio esse tanso aqui, ó. Vou botar o meu também. Vou acariciar o meu pau aqui. Tá, com licença. E o olhinho trabalha um monte aqui. Vou deixar. Se quiser, sim, mano. Cozinha. Eu não sei o que mais que dá pra... O que dá pra botar ele no lugar aqui. No lugar da outra raposa? Aquilo javali ali, ó. Javali só minera. Ah, boa. Vou tirar o javali e vou botar. Nu, pequeno. Tem dois. Foi reto. É, eu ia vender ele. Tá bom, vai ficar aí. Vira meu pau novo, que esse cara não vira meu pau novo. Olha, que só isso, o cheio dos pau diferentes. Veio na... No... Veio demais. Bem... Eu vou pegar o vibrador agora, vulgo pau elétrico. Eu botei esse. É esse daí. Ah.
Já pegou o vibrador. Vou botar um de água. Ovo congelado agora. Há 5 minutos esses normalzinho. Tá, bora lá. Olha, tem uma habilidade nova aqui pra base. O que é isso? Geração de energia. Ih! Meu Deus. Melhoramos a base aqui já. Precisa de uma workbench de armas. Já. Yeah. Não entendo. Eu... Quer ir no nível 23 lá? Podemos tentar. Bom. New. Fire Crossbow. Vitor não vai ter o TP. View in Cage, não vou ter. Tem que mostrar pra ele lá o lugar lá, Michel. Uhum. Vamos lá. A cidadezinha. Onde vem. Onde... É. Né? Deixa eu montar no pau aqui. Nossa, esse dash é muito roubado pra andar no mapa, velho. Vai Ops. Tomando cu. Muito roubado. Tô sem energia. É pior que a boa era a gente ir pela praia. A caverna aqui, daí? Também? Também podemos ir na caverna. O que vocês querem fazer primeiro? A caverna pra upar mais um pouquinho e depois vamos no boss? Pode ser. Então. Deixa eu voltar pra caverna então. Ó, tem bicho novo! Caralho! Uma raia! Ah, tem e eu matei ele instantaneamente! Caralho, level 2, né? Eu fui descer e atirei no bicho, que merda. Tem um monte, né? Tacar a Pokébola direto. Vou tentar pegar uma. Não dá, eu acho. Vou dar uma flechadinha. Calma aí. Só dá na cabeça. Né? O bicho do Michel quase explodiu a raiva. Celarray. Quer pegar uma aqui, Thales? Ou já pegou? Eu já peguei. Elefante do caralho. Deixa eu testar o pinguim. Pingulete. Eu tenho o patinho. Cadê o patinho? Como é que usa? Nossa! Que isso? O cara botou o pato numa bazuca. Nossa! Ele morreu? Também! Caralho! Cara, deu fazendo. Deu 4 mil de dano, velho. Nossa, mas também matou o bicho. Aí, ó, dá pra matar o mamute com isso aí. A gente vai com 5 patos cada um. Nossa! Entrei. Ih, ele me desceu do pau, hein? Fiquei preocupado. Ai, tô bugado. Eu tô invisível pra vocês ainda? Agora não. Eu tô te vendo. Ah, tá. Agora voltou. Acho que mudou de phase. Ah, tem aquele bichinho lá. Não. A Lula. Vou tentar... O cara veio roubar o meu. Ué, eu tô atirando nele também. É que eu não tinha nenhum desse ainda. Também não tinha.
Parei de atirar. É teu. Uhum. É teu, eu já peguei outro. Não, foi teu que pegou outro? Foi eu, foi eu. Ah, tá. Ué, os bichos. Ai. Flechado, Michel. Ah, tem minério de enxofre ali. Enxofre. Não sei quanto eu tenho de espaço no inventário. Será? Não é pesado. Nossa. Isso, debulhamos. Não deu tempo nem do Michel pegar a picareta. A picareta tá quase quebrando. E tem gente aqui, gurizada. Cara, carvão. Ah, não mata os caras, deixa eu pegar. É que é a mesma, acho que é a mesma chance. Vai lá. Não dá. É muito difícil. Ué, 17%, não vai dizer que não vai pegar nenhum, nunca. Tá nem girando o bagulho. Ó. Ó. Aí. Demora. Olha, é tunado. Veio com uma habilidade dourada. Me fodendo. Tem carvão. Carvão mineral. Uhum. Eu me perdi. Ah, achei o tato. Tá, merda, enchi. Tenho literalmente 0,5 gramas. Eu tô quase full. Tô botando um pontinho em vida, um pontinho em carga. Um pontinho em vida, um pontinho em carga. Só isso. Eu acho que... Onde a gente veio? De lá? A gente não veio daqui. Não, aqui é outro caminho. Deve ser na direita ali, o caminho certo. Macetou o bichinho mesmo. Minério de enxofre aqui na frente também. Não, acho que é normal, não é? Ixi, tô acima do peso. Esse tem de monte lá na base. Eu acho que esse aqui não tem saída, não. Foi pra direita ali. É, não tem saída. É um dead end. Eu podia deixar eu pegar essas armas deles aqui. Triste. O Michel não matou o bicho, ele bateu tão forte na cabeça que o bicho ficou aqui se debatendo pra sempre. Não entendi essa habilidade do meu bicho que não. Ele não dá. Empurrão surfante. Não usa. Ah, tem mais inimigo na frente ali. Tem que usar em alguém, eu acho. Sim, tentei antes no cara lá, não deu. Aí, aí a gente já foi. Não, tem inimigo aqui. Ele respawn. Ah,
Aqui tem aqui, né, aquela divisãozinha que vai pra esquerda, que deve ter um baú. Vai ter uns caras lá, na real. Os caras tretando ali. O mal? O mal. O mal! Deixa eu testar aquela habilidade, pera, pera. Não. Que isso? Ela sumiu. Morreu. Tem outro cara lá, lá na frente. Usa ali. Aí, agora foi. Matou o bicho. Ah, tu ia pegar? Achei que tinha. Não, eu não tenho esse aí. É o único que eu não tenho. A gente parabéns, viu. Seu imbecil. Ah, o bicho ali, correu lá na puta que pariu e usou a habilidade no nada. Isso. Nossa, o jogo tá todo bugado. Tem um cara aí voando aqui em GZ, né? Peraí, tem um cara travado ali. Acho que o boss tá ali na frente. O boss tá ali? Não sei dizer. O boss tá? Parece... Não. Ah tá, aqui é o caminho errado. Ué, tem minérios, mas... Mano, vou pegar esse enxofre que é mais raro. Ficar fora o ferro, foda-se. O ferro a gente pega lá na base da base. Lê. Ó, tem inimigo? Tem inimigo. Isso aqui é bom também. Meu pau é muito bolado, velho. Dá hit kill nos carinhos, coitado. Quando ele consegue atacar. Tem um baú aqui. Eita porra. Aqui é errado. Voltar aí pela direitinha. Ixi, grama. A mistura da Megane e um com o Venossauro. Caralho! Os dois caíram reto na água. Tem dois gatos lá. Aí. Tira esse bicho que vai explodir. É, eu vou tirar meu bicho, senão ele vai dar hit kill novo. Pokébola verde é... Ah, 85%, filha da puta! É aquela frase, né? Frase, pô. 85% não é 100%, né? Nossa, merda, frase. Tem alguma frase de algum filósofo? É o filósofo. Filósofo Piton. Tô apanhando pro bicho aqui. Aí, Otan. Ah, é, tá. Vai, Carlos. Pera, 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 pera. É aqui. É o... Cornelius. Tô chegando, tô chegando. Nossa, o Cornelius giga. Cornelius Giga. Pauzão? Ah, vai dar pra montar no pauzão. Qual que é o nível dele? 12. 12. 12. É. Cuidar o bicho que eu vou jogar aqui pra não dar voo de raposinha e lançar chamas. Que eu não dou hit kill no bicho. Vamos só. Vou matar os pequenininhos primeiro? Só na flechada e lançada. Os caras estão tardando. Tá aqui o Big Big tá gatinha. Um foi. Caralho. O bicho me deu a porrada. Quer pegar esse aí? Cuidado, cuidado. Vou jogar, vou jogar. Acho que nem é tão difícil. Não, 60%. Só verde é roubar. Nice.
Dá pra trocar o da base lá agora por esse aí. Tunadaço. Quer explorar mais ou vamos embora? Matar o boss lá? Melhor é esses baús e o boss mesmo. Essas 10. Essa só boss. Outro... Os minérios, Ubi. Talvez. É, tem minério bom também. Aí eu não entendo porque que todo o resto do jogo é só segurar o botão que ele faz a ação. Aí aqui não, aqui tu tem que... Cara, pra vender esses rubi pra comerciante, ó. Tem que subir agora? É. Ou dá pra continuar indo pela praia? Sim, é que eu não tava vendo vocês, só. Tem que ir a pé. Eu não sabia se era pra cá ou não. Vocês têm um patinho? Mas, patinho tem. A live caiu, opa. Ué, não tem quadro perdido. Isso aqui, acho começou que uma chuvarada fodida aqui. Ai, que reto aqui. Ó, Pikachu. Mas deixa eu pegar o Cornelius. Não peguei esse bicho, acho que não. Para de bater no Pikachu. Destacou, eu vou pegar não. Esse aqui. Peguei o cara. O cara sem querer. Um humano capturado. Ah, esse daqui então é realmente é do jogo mesmo. Ah, aqui tem uma casa de humano aqui. Um acampamento. Quanto custa esse rubi pra vender? Já? Ah, esse aqui é... Inimigo de boa. Pequena colônia. 500 contos. Tá, peguei o fast travel. Eu vou largar umas coisas na base e já volto. Aqui ó, que vem de pau. É uma vaca. Dá pra sequestrar os aldeões também. Não só os inimigos. Ó, oh, tem uma outra caverna aqui, embaixo da vila. Meu Deus, eu não sei onde vocês foram, mas... Eu fui na base e largar coisas. Ah, entendi. Comerciante de pau. Tô voltando. Vou vender esses bichos aqui. Comerciante de pau. Mil contos. Miliciano de confiança. Só basta. É aqui que vende o Ogitro. Uhum. Tem umas paradas já. Mas ele não compra Pokémon. Ah, não é aí. É aqui em cima. Ah, tá. Entendi. É deixa outro eu vender outro. Os pau inútil que eu tenho aqui então. É aqui, ó. Tem uma guilhotina aqui? Que porra é essa? Uma cadeira. O que, que tu acha que ele faz com os pau? Uma cadeira aqui de. Um prego? Porra, é essa? Caralho, velho. Olha o Sursley pelo follow. Agora que eu percebi isso mesmo. Né? Coisa que não tem a skill aqui eu vou vender. É, tem um cara lá em cima. Que ele vem uma uns vaquinha. Mais rápido. Mozzarina. Caralho, o macaquinho que eu peguei aqui é sádico. Eu tenho uma galinha piromaníaca. Que é bufada. Aquele outro cara lá compra por bem mais caro os pau. O secreto aqui. É? Aham. Mano, deixa eu lá largar esse pinguim. Deixa pegar minha peste. Meu passarinho. Ó, essa ovelha é 135, vamos ver.
quanto que o só outro. Ele tá longe. Ó, dá pra vender humano. Nem fudendo. Esse aqui é difícil de pegar, vou ficar com um. Esse aqui é difícil de pegar, vou ficar com um. Ai, tá cheio. Vou ficar com um. Gatinho fiquei com um, galinha fiquei com um, lã fiquei com um, montaria fiquei com um. Passarinho fiquei com os dois. Esse aqui é difícil pra vale botar pra trabalhar, que ele é artesão. Pra cortar a árvore. Ah, vendi. 5k de ouro. Tem 11 mil na base. Uhum. Tá, eu tinha pego muito pó. Dormi lá. Olá, dominador de pau. Encantador de paus. É, a live tá dando uns trupicão agora. Pera aí, já volto. Ó. Meu ovo está pronto para nascer. Nem fudendo. Calma aí. O jogo me deu uma segunda chance. O meu veio bonitão, parece. Que porra é essa? Um monstro lago Ness. Surfente. Vou pegar um ovo de pedra aqui. Pra botar pra chocar. Meteu normal, né? Tem mais um de água ainda. Ele tá cuspindo no chão aqui, Michel. Tira esse bicho direito. Tá ajudando ali, ó. Pegar até um pouco, viu? Apagando o cara, esse bicho é muito grande, velho. Ah, deixa eu trocar o Ictir ali. Ictir de... pelo gigantão. Não! Lá vai ele. Eu nem vi se ele é bom. Lenhador líder, nossa. Aumenta a eficiência do jogador ao cortar árvores em 25%. Ah, do jogador. Demora. Caralho, o bicho upou pro nível 3 já sem eu fazer nada. Isso. Sim. O Michel zaralhando aí. Não tô fazendo nada. Acho que ele tá falando do teu bicho ali. Ah, tá. O que vem no... no ovo, ó. Ele tá muito bugado. Nossa. Tá flicando, tu também. Nossa, tá muito flicando. Deve ser internet aqui. É pra mim, o pinguim tá full life. Ah, quando dorme ele fica. Não, ele agora suca, ele tá flicando mesmo. Quando dorme ele o quê? Se tu tá com o Pokémon morto no teu time e tu dorme ele volta à vida. Ah, isso é bem melhor do que deixar dentro dessa parada aí muito tempo.
Meu pinguim voltou, eu vou bazucar ele de novo. Bem... Ah, tem um ovo que eu deixei aqui também. O jogo me deu uma segunda chance, Thales, depois da cagada que eu fiz mais cedo. Ah, veio mesmo? Não, você tá dando uma explicada. Ó. É, mas não é o grandão. Não é o boss, mas... Cara, veio o Brutamontes, filho. Eu também Wake, tenho um. O Wake Tirdir aqui veio um lenhador líder lá. Como é que é o nome do bicho? Wake Tirdir. Nossa. É o Cornelius? O Cornelius. Ah, tá. Aí eu comprando. Nossa, gigantão. Caralho. Não cabe na... na banheira direito. Grande. A carinha dele. Muito bom. Muito bom esse jogo. Mano, você acabou de botar ele pra trabalhar e ele já... Vou dormir. Michel, dá TP e volto. Peraí. Tá preso num canto e não sai, mas tá em outro lugar. PTP. Voltei. Ah, agora 5. Sincronizou. Salve, guys. O cara já tá montando no bicho. Ah, já fiz uma cela ali já. Sem dó. Ah, minha armadura tá danificada. São lapras? Brinde. Luvas de Celerai. Celerai. Luvas pra agarrar a nadadeira de um Celerai com delicadeza. Quando você tem isso, enquanto você tá com o Celerai, ele se transformará num planador. Ah, tá. Palha. Tu pode usar o bicho como glider. Uhum. Esse Kilamari também. Sela. Ah, tá. Pra fazer a sela desse bicho também. Fluido de pau. Ele corre bem rapidinho. Bonitão. Ele só rega, mas ele podre pra ficar na base. Ele colhe e gela. Bullying. Nem sei o que faz isso aqui na base. É na geladeirinha? Tem que ir um Pokémon ali. Um Pokémon não. Um pau, desculpa. Não sei o que é Pokémon. E que o pau ali resfriar o geladorzinho. Pode crer. Mas ele é um cabra. Não parece muito forte. Se liga. Pera. Não. Ah, mas jiboio. Jiboio. Montei no meu jiboio. É, então. Vamos lá no... Tá meio bugado. Tá embaixo dele. Esse jogo, né? Internet também tá uma bosta. Voltamos lá pra cidadezinha e vamos no King Paca. Michel, talvez tu tome um copyright aí, mas... Por quê? Copyright. Cadê vocês? Tô lá na cidade. Tá, tô indo. Eu só não sei qual fast travel é o da cidade. Ah, dá pra ver vocês aqui no mapa. Olha rápido antes que a Nintendo derrube.
Dratinana. Tá, tá mais pra não ter lá, Nidoran, Nidorina. Não, pô, tá cobrinha que nem o Dratini, velho. Não sei se tá muito empolgado. A cara é de Nidorina. Tá, tá, agora de... eu tô pra vocês, que eu não sei onde é. É, agora é para... É só amarelo? Então é... Pra cá. Em cima dessa pedra, talvez? Ataca. Então não tem que trocar de Pokémon, peraí. Foi. Tô indo pra King Paca. Não, mas é pra cá. Pra cá? Ali, tô vendo ela. É uma rei. Rei. Nossa, a lhama do Fortnite. Cuidar pra não matar, hein? Vou tentar. Podemos? Metade da vida já dá um golpe só fraco. Bora. Podemos, vai, podemos. Carlos Alberto. Nossa, passei voando. No. Ui, ela é tanquezinha, hein? É só o... a música do Dark Souls. Nossa, o Carlos Alberto tá morrendo. Meu Deus, o Nightwing morreu. Não! Desce dessa aí, bosta. Brigar montado no pau não é uma boa ideia. E eu não tenho mais flash. É forte pra caralho. É. Nossa, o Paraguai. O Paraguai. Nossa, eu dou 4 de dano no arco. Sente vida. Nossa! Matou. Deu a barrigada, né? O bom desse bicho é que ele fica atacando de longe. Taquei. 18%. Tá difícil pra caralho ainda. Vou tirar o pau aqui já pra não matar ela sem querer. Sim, já tirei. Podem tacar Pokébola também aí. Ai! Aí! Nice. Primeiro chefe derrotado. E tem um pauzinho novo aqui, ó. Nossa, meu bichinho foi do nível 5 pro nível 11 aqui, depois de matar essa... um Vix aqui, vocês já viram esse bicho? Já. Já. É, não tem. Ah, é, vocês exploraram por aqui tudo ontem. Agora tem mais um que é 23 também, que eu acho que dá pra fazer. Ah, tem um... O Bushi. Calma aí, deixa eu matar essa... Deixa eu matar não, né? Eu tentar pegar esse javali aqui que eu não tenho. Tem um ovo aqui em cima. É, só que meu bichinho que voa morreu, gente. Eu vou ter que ir na corrida. Dá pra ir. Ah, tem um ovo ali em cima. Já tem um patinho? Não tem ainda. Aqui tem dois.
Mais uma eu não mato ainda. Eu vou pegar já. Tem uma alma de pau aqui. Peguei. O bom que eu não tenho, eu acho. Ah, não, tem sim. Ó, o macaquinho. Tem macaquinho também. Ah, não, esse aqui eu não tenho ainda. Não, bicho, tá doido? Ah, pega assim mesmo. Bicho, mano. Agora tem. O Thales? Thales? Faço ideia. Tem uma estatuazinha lá de pau. E um baú aqui embaixo. É muito bom brigar contra os caras de pau. Caras de pau. Uma dungeon aqui, uma mina. Para anotações de um náufrago dia 18. Eu tenho umas dessa aí, tem que ler. Vai pra lá. Vai, você tá indo onde? Eu tô seguindo o Michel aqui. Cheguei, cheguei. Tá, calma aí que eu me perdi. Vou pegar um pau ali. Ah, tem que subir em cima dessa não, parada. Não. Baixa aqui. Não? É, tem um lixo. Tem uma estátua aqui. Tem esse lobo aqui? Dire Howl. Ah, o macaquinho não peguei. Ainda não tenho. Mas Keiko. Nossa, matou. Foi sem querer. Nível 6, não dá pra dar ataque forte. Eu fui descer do bicho e bati sem querer. Cara aqui. Tinha até um porco espinho ali que a gente matou. É eles que dropam munição, esses caras. Uhum. Pra cá. Tá. Tem um waypoint aqui. Nossa senhora. Eu passei reto. Passei ré de novo. Meu Deus! É pra cá, não é pra ir pra ponte. Tem muito bicho me batendo do nada. Agraram tudo. Onde está? Tô no e-point aqui. Tô na ponte, deixa eu comer. Ah, eles dropam o Pokébola também. Deixa
acho que eu atropelei os macaquinhos. Bora, bora pra cá, bora pra cá. Não é aí na ponte. Deixa eu pegar o fragmento aqui. Ah, tem um 17 ali no meio da água. Eu peguei o 18 e o 10. O cara deu 10. É pra ter um boss aqui. Kelps. Ah, esse aqui é novo também. Tá ali, ali o boss. Uhum. Azurob. Que isso? É um cavalinho? Pô, cara. Ai, meu Deus! Oh, meu caralho! Para! Meu Deus, ela grutou tudo. Aí peguei. Flash. Ah, ele ataca muito rápido. Deixa eu comer umas frutinhas aqui que eu tô com a cabeça. Beleza, vamos lá. Ainda. E eu quase morri pra esse bicho também, não pegar ele. Pouco chato. E tem um ovo de pau ali, deixa eu pegar primeiro. Esse já era o boss. Caralho, que bonito. Azurubi. Isso é mais fácil de matar. Mais fácil que a mesma. Sai, bicho. Ovo de dragão gigante. Armadura quebrada. Tô pronto. Bora. Ai. Tem uma Agri. Vaquinha lá. A vaquinha não tem ainda. Opa, cara. Dá-lhe tiro. Dá-lhe tiro de AK. Cadê a bazuca, Thales? Ah, acho que mata ele. Será que ele toma todo aquilo de dano? Está no outro. Ai, ai, ai. Esse bicho vai parar lá no, na floresta. Passei. Recolhe os pokémons. Nossa, mas tá, falta muito ainda, acho. Ah, é. Mas isso é perigoso, dá um ataque muito forte e... Corre, corre! 200 de vida só. O servo morreu. Então pega! Pode bater! Eu não tenho umas pokébola grandes mais. Nossa, já foi tu. Aí, foi pegou. Sim, que eu alcancei o Thales nos níveis aqui. Na verdade, estava quase. Quando ele acabou de upar pro 18. Só pegando pau. Ah, a vaca ali. A vaca, eu quero não uma tem vaca. A vaquinha ainda. Não tem também. Ah, corre pouco. Nossa, vazou. Ah, o Carlos Alberto morreu, velho. Acertei uma. Vem aqui. Ai. A outra. Meu Deus, não mata, não! Matou. Foi. Tem um TP aqui perto. Eu não tenho mais bicho que voa. Cadê o TP?
Ah, é. Um pouquinho mais pra frente ali. É, tem um bicho voador ali. Diferente. Já vou meter o pé pra base, gente. Assim que eu achar ela. Meu Deus, quebra-pau. Vou largar as coisas na base. Dá pra dormir também pra aquele dia. Leite. Leite. Leite da vaca. Ah, veio aquelas topeirinhas da mina no meu ovo. Agora eu botei o ovo gigante de dragão. 1h20. Tô deitado. Eu estou pegando fogo, né? Tomara que os bichos revivam mesmo, não botei nada lá não. Ah, mas... comigo aí. Vai morrer algum? Acho que não. É pouco fiasquento o boneco pra deitar. O boneco do Michel é muito engraçado, que ele parece que tem perna de mulher. Por quê? Não sei, velho. As pernas do boneco parecem perna de mulher. A posinha que ele deita com as perninhas meio abertinhas. Nossa, o bicho tá bugado. É muito grande. Tá bugado pra ti aí também, Michel. Qual? Ah, nossa, tá dentro da terra. É. Tô tentando pegar ele, não consigo. Também não. Tirar ele lá e botar de novo. Eu acho que ele é um pouquinho grande. Aí. Deixa eu ver se os outros que a gente pegou agora são bons. Rega nível 3. Esse que a gente pegou agora. É bom. Bota no lugar do. De um dos pinguim. Eu acho. E a Lhama é bem bosta. Onde é que tá o dinheiro? Ah. Vai. Ah, tá ficando pouco poluído aqui. Os bichos. O dinheiro tá num baú aí. Ah, eu tenho que fazer meu inventário, vem lembrar. Grafitas, boas pokébola aí que eu tô sem. Eu tenho 86 aqui, te dá metade. Eu botei pra fazer mais umas 10 ali também. Vou te dar 20. Eu gasto muito. Botei aqui. Ah, eu tenho uma esfera giga aqui, olha só. Peguei em algum lugar. Nossa, apertei R num baú aqui, esvaziou. Nossa, tem 500 pedras na pedreira. Largou em algum lugar? O quê? Nossa senhora. Nice. Alguém ajuda aqui, por favor? Só um minuto, consertando minhas coisas. Nossa, véi. Por quê? O que que deu? Onde? As madeiras? É. Ah, não consigo nem andar. Pode pegar as pedras. É, ainda peguei o Pokémon no colo ainda. Dois mil.
Madeira sempre. Ah, não dá pra dar, véi. Vamos dar umas pedras ali. Tô tendo que pegar as madeiras. Regar nível 3. Ele fica só regando assim. O resto do tempo fica vadiando. O resto fica vadiando. Ué, não consigo levar nada, mano. Pior que tem muita frutinha, né? Achei que não tava dando conta. 200 frutinhas. Dá pra fazer outras comidas ali com o bagulho. Dá pra processar o trigo ali e fazer coisa. Lambe pau grelhado com ervas. Nossa. Ah, ele pode ficar aqui, ó. Aqui é pra regar. Vou dar ele tudo. Vem cá, ó. Saltê de xixi, pichique pique. Vai lá fazer o trigo, ó. Bife de mozzarina. Ah, eu tinha um monte de carne aqui comigo, que eu guardei na geladeira. Show. Nossa, quase quebrou minha orelha de coelho. A minha quebrou. Fazer pano. Consertar. Essa carne de kelps que tá bonita essa foto. Dá até vontade de comer. De verdade. Não faça isso. Nossa. Pengulete Rocket Launcher. Caralho. Ah, liberei as coisas de pedra já. Tapete. Operador mega. Cela de dinossom. Eu acho que dá pra fazer aquele esquema lá de misturar os bichos. Uma boa. Dá. Nossa, é gigantesco, ó. Nossa. É fraca da operação científica pra misturar Nossa, os pau. Nossa, é uma torre. Isso. Pera. Véi, leva 1h20 pra chocar o ovo de dragão, véi. Que demora do caralho. Vou botar aqui, ó, a mistura do pau. 300 segundos. Será que dá pra botar o meu pau junto com o teu pau aí, Michel? Que não, você... não. E misturando os nossos três pau aqui. Ai, caramba. Tô indo ajudar. Ah, chegou, foi pouco o bicho na volta. Nossa, de 3 minutos foi pra 20 segundos. Meu Deus. O pau é meu. Deixa eu misturar meus dois patos aqui. Seleciona um pau para servir de base. Ah, e tu tem que ter outros 4 do mesmo tipo pra juntar. Eu vendi todos os que eu tinha repetido. Ah, ele fica com estrelinha. E aí ele fica com mais status também. Tu pode melhorar ele até, vai até X vezes. Caralho, só não sabia, tio. Loucura esse aí. Gostei. Meu pau. Extrato de Nossa. Pau. Tava 1h20 e agora tá 1h50. Que porra é essa? Ele tá com frio. Ah, o meu tá pronto. Ah.
Tem como botar uma fogueirinha aqui? O meu tá com frio também. Acho que dá. Meu Deus. Veio um coelhinho. O pau tá com frio. Olha o coelhinho que veio. Caraca, que bonitinho. Ribone. Não, não muda nada. Parece um pouco frio demais. Trabalho manual, transporte e coleta. Podrinho. Ah, você tem que botar mais uma fogueira aqui. Nossa. Aí, melhorou? Vou botar duas fogueiras, acho que vai ficar. Não. Ah, mais 50. Tá, aí diminuiu um monte o tempo. Meu? Diminuiu. Vou botar mais um então. O meu foi de 1 hora e 50 pra 1 hora e 13. Deixa eu botar mais um. Não mudou nada. Ainda tá do seu tio Cold. Caralho, bota esse pássaro pra cuspir fogo ali. Caralho. Cara, teleportei de volta. Não tinha visto. Tá queimando a carne aqui. Nossa. Tá aquecendo as duas fogueiras com uma baforada só. Se ele não tá botando fogo na madeira da casa, só... Aí tá bom. Fazer, esqueci. O que mais que dá calor que dá pra gente botar aqui, além da lareira? Tem um aquecedor a fogo. Aquece os arredores e protege você do frio. Bota aí também, vamos ver se ajuda. Dá pra tirar essa fogueira do meio aqui e botar o aquecedor. Como é que a gente faz o... Nossa, cuidado. A fogueira. Pera aí. Tirar meu pau dele. Our socks? Oh my cami. Escudo level 2? Preciso de peça de civilização. A do canto? Eu ia falar pra botar o aquecedor aqui no meio pra funcionar pros dois. É que acabou já. Nossa, 1 minuto. Esse cutelo é pra matar o... Caralho. Pra que serve o cutelo? É pra matar os teus Pokémon. Pra sempre. Transforma o acariciar em abater. E ele some pra sempre. Caralho, esses barril aqui do... não mudou nada, ele continua com frio esse bosta. Ah, é que acho que tem que ter alguma coisa cuspindo fogo aqui. É, talvez, tem que botar um... Será? Uhum. Ah, tem que ter... Um Pokémon? Não. Tem algum aí a top? Trabalho não pode ser... Pode ser realizado. Não, tem que jogar no barril, eu acho. Ele tá. Aham. Uhum. Ah tá, é só. Ignite. Continua 50%. Viu demais. É, eu acho que vai ficar 50%, gurizada. É que aí a fogueira também requer kindling. Eu peguei um Zika. Vai ficar 1 hora e 10 lá. Nu! Cara, por que todo bicho que Thales joga vai instantaneamente com a fogueira? Fogo. Cadê? Nu, que isso? Bodão. Nossa, fala cortar. Ah, tem uns fantasminha, né? Eu vou pegar. Pegando 10 dos fantasminha também. Cada Pokémon que bota é um FPS a menos. Ok.
Aqui na base já. Nossa, deve... agora eu botei um de água aqui. Parece um pouco quente demais. Não. Não sabia que tinha esse esquema. Véi, por que que o escudo é tão barulhento, mano? Cadê? Ele fica ocupando mesmo. Como é que tá de metal? Olha, tinha bastante. Não sei o que foi. 147. 6 de 10. 1000 pedras, 300 madeira. Precisa de minério? Eu quero bomba, né? Não. Tá de boa. Tem um aqui na fim da base, inclusive. Doutor. Deixa eu pegar 10 lambal que eu não peguei ainda. É isso que eu tô fazendo. Matei. Puta, matei, velho. Estou faminto. Que? 95% de chance ele vazou. E acabou. É assim que funcionam as chances. Na verdade é 50% sempre. Como um sábio homem uma vez disse, né? 98 não é 100. A frase é aquela, dita por um sábio. Beba 12 da skin. Ai, matei. Lambi pau. Eu preciso de gatinho. Gatinho, eu não consegui pegar 10 ainda. Numa cutucada não e toca Pokémon. Quer dizer, não posso falar esses nomes. Não existem aqui. A tática pra pegar o gatinho é um dashzinho aqui do Cornelius, uma Pokébola. Tão, tão, tararão, tão. Valeu, galera! Peguei level 19, o que que temos? Fazenda de acasalamento, Dza! Opa! Dá pra bridar os bichinhos, é isso? Cimento. Cimento. Nossa, o tamanho dessa porra. Deixa eu preparar o cenário aqui. Primeiramente, bota todos os ferros aqui. Pra fora. Nossa, tá cheia a geladeira. Tá lotada a geladeira. Faz o Ed. A gente tem trigo agora, dá pra fazer outras as comidas. Tem que fazer outro bagulho desse aqui. Tem bastante? Não bastante, mas bastante.
Para de bater no meu pau! foi só o suporte. Eu não queria roubar teu pau. Achei que tu ia roubar meu pau. Não, cara, eu sei que o pau é teu. Puta, eu agrei o boss. Agrou o mamute. Mas como? Eu nem bati nele. Aqui tu foi, dog. Passei reto. É só manter a distância, Eu vazei. Não, dá pra matar o mamute aqui. Para! Tirar essas coisas daqui. Ele tá indo atrás de ti, Michel. Mas como? Por quê? Ele te quer. Ele tá aqui. O que ele tá fazendo aqui? Isso. Ah, eu tava pegando esse. Barbaridade. O bicho deu um dashzão nele e deixou ele com nada de vida. O cara roubou o meu bicho que eu tava pegando. Au. Sai de mim, ô demônio! Ele não vai. Eu tô metendo pipoco nele aqui e ele te quer. Ele vai pra base, Michel? Nossa, vai ser a vida dele. De um em um ele morre, hein? Nossa, o tamanho dessa porra, velho. Agora que é tão grande. O tamanho desse pau. Ele tá vindo atrás de mim ainda. Ele tá escalando a montanha. Escalou. Fudeu. Ele vai atrás de ti, Michel. Não tô vendo nada. Não tô vendo ele. Ele escalou, morri aqui, velho. Tá preso no meio das árvores. Ah, tô vendo ele ali, bugado. Dá TP e volta. Ele tá indo atrás do Michel cegamente, velho. Eu nem bati nele. Tu foi o primeiro que bateu nele. E TP. Por que ninguém tá ajudando a fazer o negócio aqui? Só tá o meu. A música não parou. Nossa, ele... tá, a vida dele tá aparecendo. Isso mesmo. Aí, tá parando a música. Parou. Vou parar de bater. Pô, não tem nenhum bicho de coisa, velho. Ué, foi uns 300 de vida, olha só. Armadura está danificada. As tochas aqui que tá foda. Bom é que a gente pode pegar dois paus, colocar pra bridar aqui e usar os dois paus pra melhorar os outros paus. Eu acho que precisa de bolo pra fazer ovo. Mano, o bicho bugou lá muito, o azulzinho. Tá do outro lado lá.
O outro bugou dentro do chão e ele teleportou. Eu tirei. Mais eu vou morrer. Ui. A caixa de ferramentas. Velocidade. Tem um ovo comum pronto aqui. Esse é meu. Ah, e o dump também tá pronto. Ah, o meu tá. Ah, eu tô dormindo pegando fogo, olha só que legal. É, outro daquele jiboio. Jiboio. O bicho tá na porta ali. Tá preso. Mano, ele só se prende. Esse bicho só se prende, velho. O tempo inteiro. Ele entala em tudo que é lugar. Tira ele, bota outro. Ele entrou na casa, bugou. Tem trigo pra fazer ali? Ele já acabou? Se bem que ele é 3 de regar, ele faz muito rápido. Eu acho que ele rega e vaza. Ele tá esperando o bicho plantar, né? Não tem ninguém plantando. Tem que tirar esse bicho da mora aí, velho. Ele não planta, ele só fica ali. Que merda. O macaquinho eu acho que é bom. Dedicado, o que, que é dedicado faz? Velocidade de trabalho mais 20%, é tu mesmo. Vai. Vai trabalhar. Vai plantar. Tem algum que planta? Esse humus aí, masoquista. Tem humus aqui. Log Informant, o que que faz isso aqui? 20% para eficiência da mineração do player de madeira. É, não. É masoquista aqui também. Masoquista. Ó, uma estátua do Lucario aqui. Agora que eu fui ver. Então, parece. Ah, tem esse o gatinho. E dá pra botar ele na. Eu vou tirar a ovelha. Mano, esse bicho azul não tem um Pokémon lendário rosa que é igualzinho a ele? Então, também? Acho que tem. Deixa eu tirar esse aqui. Eu só não lembro o nome, mas. Não sei se é lendário. É lendário do Black e White, eu acho. Lendário. Acho que é viciado no trabalho. Dois. Ele só rega. Vou botar o gatinho, que o gatinho ele dá moeda de ouro na fazenda. Essa lhama aqui não faz, é uma bosta. Agora que o bicho puxou uma picareta gigante. Ah, eles, todos eles. Puxa. Ah, aqui, velho. Cresselia é o nome do Pokémon lendário. É bem familiar. Ah, esse prender de novo, esse de merda. É porque a porta tá aberta aqui, ó. Tem que fechar a porta. Ah, só tirou o bicho. Configurações da porta. Configurações de segurança. Meu Deus, eu equipei o pinguim sem querer. Ah, não. Cancelar. Nenhum deles faz pokebola ali, tem que deixar fixo alguém ali. É que não tem ninguém de trabalho manual na base, só tem ovelha. Cadê a ovelha, inclusive? Tá lá no cantinho aqui, ó. Ela é viciada em trabalho. Sim, eu botei ela aqui justamente por causa disso. Só que ela só fica nessa porra aqui. Tá dando 10 moedas de ouro. A gente tá usando isso aqui? Não dá pra desmontar esse negócio por enquanto? Ah, bota ela na bancada, ó. Dá pra tirar o pinguim daqui? Tira o pinguim daqui que eu boto ela. Tá.
Foi, trabalhar. Eu botei ela só pra craftar esses negócios. Nossa, tem 200 flash aqui, se alguém não tem flash. Eu não tenho. Não, peguei tudo, barbado. O arpão ele faz na fábrica de armas, né? Talvez. Ou na bancada melhor? Não. Eu peguei, eu levei 50 só, tem 150 flechas no baú ali. Ah, eu consigo fazer o planador melhor. Ele tá na categoria arma. Esse de osso. Manufaturando. Eu já peguei as galinhas, né? Deixa eu ver qual falta pra mim pegar level 20. Já. Ah, tem uns IV aqui que eu ainda não peguei todos. Palpídia. Ovelha já foi, gatinho falta 4, falta 8, 6 e galinha 3. Ah, o gatinho fica dando 10 moedas de ouro por minuto, eu acho. Tá aqui o bicho na PGP. Achei outro ovo. O elétrico. Vem cá, gatinho. É tu mesmo. Nove de 10. Essa é uma plataforma de monitoramento. Acho que tu consegue dar um grau no trabalho dos bichos da base. Não entendi, dá pra instruir, não entendi. Abrir. Ah, tu pode fazer eles trabalhar duro, trabalhar duríssimo, ou normal. Nossa. Forçar eles a trabalhar mais. Estamos precisando disso aí por enquanto. Redução de sanidade alto. Redução de fartura alto. Não, não precisa, eu acho. É só pra ver o que fazer. Perdeu 10 gatinhos, mas... Ah, velho, então eu tenho que ver o que é aqueles bichos que eu peguei lá atrás. Eu peguei uns dois bichos de água que eu não vi o que faz. Consegui usar o terminal com esse bicho, o bicho gigante tá vendo aqui dentro do caminho. A Lulinha, ela carrega e planta. A Raia, ela rega e carrega. O gatinho só no cercado mesmo.
Eu vou colocar esse meu outro de fogo na base, que ele além de fazer fogo, ele faz outras coisas. E o Kelps só a regra. Só a regra. Ih, mas isso aqui é ruim, ó, bicho. Se tu botar um bicho que tem o cercadinho, ele vai ficar só aqui nessa desgraça. Nesse cercadinho. A mesma coisa tá sofrendo com a ovelha. Eu acho que a gente tem que tirar esse cercadinho aqui, a gente não tá usando ainda, eu acho. Não, mas eu acho que ele não tem. Ah tá, ele só entrou ali coincidentemente, então. Ah não, ele tem sim. Porque senão ele fica parado no cercadinho e não faz mais nada. É, tem que pegar ele e botar pra fazer. É, ou ficar carregando eles também, né? É porque deixa o gato aí, cuidadinho. Tô falando do gato, vamos dar a posição. Tem dois Cornelis aqui. Ah, pô. Caralho, what the fuck? Vou pegar. Eu não peguei as 10 ovelhas. As ovelhas eu também não peguei 10. Ah não, a ovelhinha eu peguei, eu não peguei a ovelhinha maior. Tô trabalhando nos pinguins aqui também. Ah, sai de brincadeira com a minha cara, velho. Sou muito azarado. Porcentagem não é comigo não. Como dizia o grande sábio. Nossa. Veio com dois coisa ruim. Peguei. Cadê o outro pato? Tinha um outro pato aqui. Ele ali? Esse mesmo. E aí tem mais dois tá ali. Cheio de bicho, viu? Que eu acho Merda. Que é só o que eu preciso. Não, eu preciso desses dois e de mais um. Ah, te fala solo. Você pode agarrar um toco-toco pra atacar disparando ovos explosivos. Nossa senhora. Fica cagando ovo explosivo. Interessante. O gatinho... Resfriador a gelo. Aí. Kit de construção de pedra. Preciso de mais um pinguim. Matei, merda. Tilápia. Pode crer. Vou fazer um baú de ovo ali em cima. Baú de ovo. É. De ovo pra chocar? É, pra guardar os ovos. Sob essa lente. Sim. Esse daqui. Acho que só tem mais uns dois. Eu acabei de pegar mais um. Bom, pronto, peguei 10 cremes. Tomei. E acho que eu tô meio lagado. Eu não tô correndo.
Ah não, ele só não pode sair. Pô. Não, tá dando rollback. Porra, o macaquinho entrou no mapa. Tá embaixo do mapa, velho. Duzentas madeiras. Ah! Dois gatinhos e dois ticliro. Véi, quando eu dou o dash numa subida nos bichos, eles caem pra baixo do mapa, velho. Tô tentando pegar uns Leaf Monk aqui. As galinhas sentadinhas. Eu peguei umas frutas que eu acho que dá skill pros bonecos. Aham, eu tinha pego umas também. Uma árvore. Aham. Caralho, que treino. É tipo os TM, HM. TM. Caralho, esses Leaf Monk são um tanquinho. Ué, eu tô puxando os bichos dentro do chão. O que é isso? Não, sai daí. Acho que eu peguei isso. Por isso primeiro 10 vezes. Pronto. Véi, o bicho entra no chão, mano. Então para de dar a cabeçada. Nível 20, nice. É o Cat Combo aqui pro GG, pô. O Cat Combo realmente faz milagres. Véi, eu não consigo dar headbutt no elefante, o elefante é muito pesado. Ô, gurizada, lembra aquele boss que eu matei? Ele renasceu? O Shillet Boss, aquele? Eu acho que é o mesmo. É o mesmo, ele renasceu. Oxi, sabia disso. Eu imaginei que ele renascia. Só uma vez é meio zoado. É que aparece claro. Derrotado ali. Fiquei me sentindo trimal que eu tinha matado ele. Se articula aqui no waypoint.
Pode ser. Vocês quiserem vir matar ele aqui? Será que eu... Só um minuto. Você parece ter talento para domar paus. Sempre suspeitei, Michel. Sempre suspeitei. Tem mesmo. Ah, tem uns macaquinhos lá embaixo. Vou lá pegar. Tô indo aí. Matar o não bicho. Não peguei nenhum. Tá. E agora eu vou ter que subir lá em cima ainda. Voando aqui. Ih, achei um ovo aqui embaixo também, hein? Deixa eu pegá-lo. A festa é uma bosta. Que isso? Eu olho na live, tá normal. Esse bicho aí, Relaxaurus. Pois é, tem um Relaxaurus aqui. Não chega esse bichinho, velho. Tudo morre com hit aqui, tristeza. Quero pegar esse Relaxaurus aqui. Caralho, dinossauro, que tri. Bora lá. Água e dragão. Cheguei. Não é nem boss. Podemos? Ai! Uhum. Ah, tirei perto. Meu Deus. Nossa, tá morto. Recolhe os bichos. Não. Quê? Bugou. Meu Deus. Bugou, hard. Peguei. Tá muito lagado. Não aparece pra mim a porcentagem. Pra mim também não. Aí, peguei. As nossas nem tá indo, eu acho que tá indo só as do Michel. Foi no começo. Vocês depois se erraram. Eu tava atacando, ela tava quicando no bicho e indo embora. É. Reabriu o servidor de novo. Depois de matar esse bicho aí. Matei esse bicho aí quente. Posso? Bora. Aqui eu tô sem stamina. Vou recuperar esse stamina. Eita. Fui pro outro lado. Matei um macaquinho aqui do outro lado. Que não tinha nada a ver com o assunto. Calmou. Calmou, recolhe. Pô, cara. Ele tá tentando me matar aqui. Tá tentando me sabotar. Foi. Nice. Agora eu me sinto menos triste. A gente não perdeu esse. Olha aquele waypoint ali. Ih, eu nem vi que tinha um waypoint aqui perto. Tem ao norte, nordeste. Aqui, 150 metros. Um baúzinho.
Nossa, que escuridão. Fraco do castelo. Nossa, tem um monte de minério aqui. Nossa, não tem nada, né? Voltar pra base e reabrir o servidor pra ver se desbuga. Deixa só eu pegar essa notinha aqui rapidão. Tá aqui do lado. Pra não ter que voltar até aqui depois. Deu. Nossa. Dia 3, esse aqui é o terceiro registro. Nossa, tinha um monte de pedra aqui, que é isso? Os bichos largaram aqui? Talvez. Achei os bichos largando pedra aqui nesse baú dos ovos. Não consigo nem andar. Ó, eu tenho um ovo negro, um ovo elétrico. E um ovo normal. Olho de pau requintado, gurizada. Nossa. Ela já tá requintando o óleo já. Óleo de boa qualidade extraído de paus. Eu tenho umas Akuma no Mi aqui agora, quem quiser. Mas o quê? As Akuma no Mi, pô, fruta do One Piece. Não faço nenhuma ideia. É igualzinho. Escuridão do caralho, viu? Tá, posso reiniciar aqui? Pode. Thales? Sim. Vai pegar, nega aí.